Depois que você faz o primeiro corte na pedra, não tem mais volta. Hey, it's Dallas, I'm the creator of The Chosen, and every few weeks or so, we release a scene from season one of the show. And the one you're about to see, I'm especially excited about because anytime you're doing a scene from the Gospels that is very famous, it's pretty daunting because you want to not only get it right, but also offer a fresh perspective. And this scene, the wedding at Cana, the miracle at Cana, one of the most famous miracles in all the Gospels, there were two things about it that really excited me. Number one is I really wanted you to feel like you were there and that you were able to see this miracle from different perspectives and see how it impacted multiple people at this wedding. But also, my co-writer came up with this really cool idea to explicitly show a metaphor of how this miracle changed the course of Jesus's ministry and things were never the same. So check out this scene from episode 5 of season 1 of The Chosen. Saiam todos, por favor. Só por momento, Tomé. Depois que você faz o primeiro corte na pedra, não tem mais volta. Isso desencadeia uma série de escolhas. O que era apenas um bloco disforme de calcário ou granito começa sua longa jornada de transformação e nunca mais vai ser o mesmo. Eu estou pronto. Peguem um pouco e sirvam o mestre de cerimônias. Já era a hora. A safra de um bom ano, senhor. Certo, vamos provar. Parem a música! Parem a música! Atenção todos, me escutem. Eu gostaria de dizer uma coisa. Eu queria me dirigir à família do noivo e à família da noiva. Em todos os casamentos que eu já supervisionei, eles servem o melhor vinho primeiro. Mas aí, quando todos beberam à vontade, muito mais tarde na festa, eles servem o vinho mais simples, o barato. Porque a essa altura, quem vai perceber? Não tenho razão? Mas vocês decidiram servir agora o melhor vinho que eu já provei em toda a minha vida. Vamos agradecê-los por este gesto desnecessário, mas honorável. Que
o casamento de Aser, filho de Rafi, e Diná, com Sara, filha de Abner e Elá, seja tão puro e frutífero quanto este vinho. Bendito és tu, Senhor nosso Deus, Rei do Universo, que cria o fruto da vinha. Ao Aser e a Sara! Ao Aser e a Sara! Algo de errado? Sim. Era eu.